Que instrumento é que tocam? Nós tocamos caixa. Caixa com pandeireta. Vamos. Eu toco no esquizitoide, que é simplesmente duas congas e um djembé. E eu toco uma bateria. Nós tocamos guitarra. É claro. Só? Djembé e caixa. Yeah. Quando é que começaram a ensaiar a música Invicta? Há 7 meses. Acho que foi há 7 meses. Como é que funcionaram os ensaios para construírem e tocarem o tema? E experimentarem instrumentos para ver qual é que soava bem. Nós começámos a fazer primeiro uma roda e vendo o que é que calhava melhor e o que ficava bem na música. Fazer variações, basicamente. Oi, os ensaios é uma animação sempre. Sempre. Se pudessem escolher o melhor sítio para tocar este tema, onde seria? Na praia. Assim que tenha audiência, muita audiência. Porque essa música... E produtores! Move, dá o suco, cala! Porque esta música, lá está, é uma das minhas favoritas do rock. Okay. Tirado assim para tipo, no meio de Lisboa, mas sendo assim, um bar alto, tudo máximo. Um bar. Depois fugíamos. Depois não. Deixávamos o suspiro ou o irmão, não sei. Descemos lá. Conseguem cantar ou mostrar o ritmo que gostam mais na música? É esta. Nós chamamos Pinheiro Bravo. Eu gosto da música toda. O que vos faz sentir? A música é calma e nos relaxa. Acho que essa é uma das minhas favoritas. Porque... É assim, para... É energético. Sim. É energético. O final é mesmo... O final é bombástico. É bombástico. É que há partes em calma, relaxada. Mais baixada, outras em que dá mais vontade para falar. Quando tu estás com raiva, consegues descarregar bué, né? É bué fixe. Yeah. Porque é expressas muitas energias. Yeah. Do nada eu sorrio assim, do nada. E para além disso, eu gosto bué de música, então fico sempre feliz por tocar e desculpa. Yeah, é grande pausa. Yeah. De forma, tipo, bué agressiva, bué forte, bué expressiva, bué... Não sei explicar. Bué, porquê que eu estou a dizer bué? É muito expressiva, é... Exato. Qual é a pessoa do grupo quem associa a palavra Invicta? Ao Paulo. Acho que ao Paulo. É que nunca desiste mesmo, porque se nós, se essa pessoa desistisse, nós nunca estávamos cá, não é? Então é o Paulo. Porque ele é bem decidido e se ele não decidisse isto, nós não estávamos cá. Mas essa questão da figura feminina com presença e com indeterminada, vamos tambora aos pontapés. Eu acho que temos cada bocado de Invicta está em todos nós. Somos todos Invictos. É bem. É grande! Porquê Invicta? Acho que E porquê Invicta? O nome Invicta surgiu quando eu mostrei a música à Carolina. E eu já tinha dito ao Mário que achava que devia ser um nome feminino. Fazia-me lembrar uma figura de uma mulher. Em parte pela melodia que o Mário toca. Pronto. E depois, no dia que eu mostrei à Carolina, ocorreu uma ideia do Invicta. Porque como a música como acaba de uma forma tão marcante e ela vai crescendo, achei que Invicta encaixava com o tema. Está fixe. Obrigada. Obrigada! De nada. Ok, obrigada. Está bom! Obrigada! É assim que... É porque somos bem pagos. O Mário tem paletes de dinheiro à pala de tambora. Puxa!